passando aí por baixo. É aqui que você abre o bichão lá. É aí que abre o... o cipó lá, sei lá. O cipó! Mas... acho que dá pra ir voando, hein? Dá. Ah, não dá não. Sujou. Se cair, é um abraço. Calma, tá tudo sob controle. Não tá não! Isso aí, ó, habilidade aí, ó. Não deu certo. Agora com o Yoshi dá. O Yoshi tem aquela paradinha da asinha, lembra? Ó, eu pego um cogumelo aqui, fazer ficar forte. Pronto, agora os três estão rodando. Cogumelo, bora. Vai ser por aqui. Vamos lá, pegue, Yoshi. Isso. Olha isso, não lembrava que tinha esse bicho aqui. Eu não quero, se não quiser ir pra baixo. Isso é um troll. Vai pra baixo, você morre. E não é assim que abre a paradinha não, velho. Não é assim não, você tem que pegar outra parada. É porque eu passei assim, entendeu? Aham. Uhum. É, teria que passar normalmente, se eu não me engano. Eu acho que passa por... lá onde passa de fase, você tem que pular, passar por baixo da bandeira, sabe? É, tem um lance desse aí também. Mas tipo assim, você não pode pegar asa com Yoshi, tem que ser normal. Aham. Uhum. O que você tá fazendo, tio? Ah, tá. Saquei. Pô, tu dei mó voltão à toa, né? Oi? Dei mó voltão. Aham. Uhum. Detona Mario, lembrando aí que a gente depois vai resgatar aí o primeiro Mario, segundo Mario, o famoso Mario Legume e outros Marios aí. Mario Legume eu nunca zerei não, difícil pra caramba. É, fiquem espertos que estaremos trazendo detonado dos outros Marios também. Lembrando, não pega asinha. Eu já peguei. Olha só essa criatividade. Isso daí é o quê? É uma serra elétrica ou é um liquidificador? Ai, velho. Olha isso. Isso pra mim, cara, é um liquidificador, né? Veio do nada a parada, agora não vai dar pra passar, preciso do Yoshi, cara. Nem lembrava disso, cara. Preciso do Yoshi pra fazer essa parada. Droga, velho. Ai. Pô, cara, vim à toa, velho. Matrix, né, velho? É. Olha lá, preciso passar por baixo.
Sujou. Caraca. Vou ter que voar aqui, velho. Será que dá? Não sei, cara. Putz, grila, cara. Era por ali. Depois eu volto. Caraca, só tô morrendo fazendo besteira. Relaxa, pelo menos tá conseguindo fazer as paradinhas aqui. Vou fazer o seguinte, como eu tô com o Yoshi. É. Com o Yoshi azul, se não me engano, né? Ele mesmo. Mosquito. Pronto. É, mas você vai pegar. Ah, esse já tá pior, mas não tem caixa nessa fase, é fogo. Não vai aí não, cara. Não sai aqui. Aí dá pra ir pulando em cima dessas porcarias com Yoshi. Melhor você dar uma planada se você conseguir, não. Dá um quê? Uma voada com Yoshi. Não sei se é. Podia ser complicado, mas. Ou vai pulando de um em um, mano. Dá pra pular nesse aí tranquilo. Ai, caramba. Calma, calma. Boa. Pronto. Agora é por baixo, hein, velho. Não esquece. Esses moleques. Pegar a lua aí de 3 vidas. Beleza. Ufa. Eu achei que era fácil, mas... Vamos lá. Ah, essa daí mesmo, tô ligado nessa. Eu deixo as fases de água sempre pra você. É, pra morrer, né? Nossa, deu um Matrix aí. Aqui eu acho que não tem segredo nenhum não, né? Quê? Essa fase eu acho que não tem segredo nenhum não. Rapaz, pra esse lado aí eu não lembro quase nada. Também. Não tem mais não. Se tiver deve ser uma vida e olha lá. Ali tinha um... Como é que é o nome? Cipó. Morri. Caramba. Bicho nervoso, hein? Vocês também. Cuidado, velho. Isso aí. Bônus. Bônus. É o bônus do Star. Que droga. Aqui não tem lugar pra abrir não, eu acho. Vamos lá na água, né? Fazer o quê? No lago soda. Ixi, essa fase é chata. Muito. O Mickey fica atacando torpedo. O Mickey. Olha lá. É mesmo. Não tinha reparado nisso não. Ah, tinha por baixo, né? Olha! É muita habilidade, né, cara? Ah,
vida! Deixa quieto. Ai, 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 ai! Cagando nas calças. Me mata. Ai! Ah, acho que adiantou. Arthur adora paz de água. Cara, eu adoro. Vamos paz de água. Não tá entendendo. Agora sujou, sujou. Não, não, ai! Momento tenso, suando aqui. Lembrando que hoje teremos também aí gravação de Left 4 Dead. Mark of the Ninja, talvez. Mark of the Ninja! Ninja! Ai, calma, calma. Que ninja! Mark acabou, of the Ninja. Acabou nas calças, mano. Aí chega aqui, eu morro. O Mark of the Ninja aí também, pra vocês. Teremos bastante coisa, porque ficamos bastante tempo aí sem vídeos aí pra vocês. Mas agora estaremos de volta. Ih, tem que fazer pra abrir aquela porcaria mesmo? Ah, chegando lá a gente lembra. Eu não lembro não, velho. Eu lembro mais ou menos. Só lembro que aí você vai pra direita e na direita você abre o bloco, aquele último bloco lá. Penúltimo, sei lá, acho que é o último. Na direita, indo pra frente? Não, peraí, vai. Aí eu lembro que nessa fase você tem a chavinha. Você vai precisar do Yoshi ou da Pena, um dos dois, não lembro direito. Que isso, cara? Tô com overdose aí, deixei o bicho nervoso. Yoshi já tem. A Pena que não tem. Não, só Yoshi, Yoshi. Vamos lá. Cara, não tô com sorte mais não, cara. Agora eu tô batendo. Cuidado. Cuidado. Aí, se eu não me engano, embaixo. Ah, tá. Tchau, Yoshi, de novo, né? Ui! Quase que eu caio, velho. Aí você abre pra esquerda. É, isso mesmo. Um castelo e fantasma. Agora, vamos lá. Ih, eu tô pequenininho, isso mesmo? Uhum. Deixa eu voltar aqui então, peraí. Muito útil essa fase secreta aqui. É isso aí, xixi, tava quieto. Passar normal. On the Forest of Illusion. Wow. It is the Forest of Illusions. Yeah.
aí. Quê? Foi na janela ou a porta? A porta. Legal. Vamos ver as coisas, né? Uhum. Ah! Pulava rodando, cara. Já era, velho. Esse aí, se eu não me engano, pra abrir a paradinha por cima. É, tem um passagem secreto, né? Ui. Droga. Por ali? Volta? Volta. Ai, caralho. Ai. Olha isso, cara. Deu um bug aqui que vi você morrendo. E agora? Não. Ué. Ah, então você tem que passar, eu acho. Vai andando. Ah, olha a fome. Difícil. Vai. Caraca, vai. Morrer. Aí, agora volta. Isso. Caramba, velho. Isso. Tô morto, cara. A coisa pula rodando que... Vai, passa. Se não me engano, é essa porta aí. Isso aí mesmo. 3 vidas. Isso aí, abrimos a... Ai, paradinho. Pera pro lado. Não? Do mesmo lado? Que houve, cara? Ah, tá, porque eu vinha de baixo, droga. Então tem que passar normal pra ele ir pra baixo. Ou pro lado, não lembro direito agora. Ou ainda faltava ir pra outra porta, se não me engano. Depois é. Faz tempo. O nome da floresta é diz, Floresta das Ilusões. É. Ah, morremos várias vezes já. Você está com muito vida. Estão roubando. Tem aquele cheaterzinho lá que você fica ganhando vida. É o glitch. Aquele glitch. Aqueles bichinhos viram moedinha e você fica catando pegando vida pra caramba, dá pra jogar 4 player, Bomberman, não dá? Ai, não sei. A gente não conseguiu, a gente tinha conseguido, não tinha? Tinha. É, eu joguei com o Magote já. Eu, Magote e Dominique, a gente tava jogando Bomberman de batalha. Muito maneiro, velho. Lembre-se que a gente tá gravando, hein, velho. Tá quase terminando o jogo, hein? É.
Não 100%, claro, vai demorar muito 100%. Tem coisa que a gente não lembra, tenho certeza que não vai dar, velho. Qualquer coisa, se a gente não souber mais o que fazer, a gente para ali, ele relembra e... É. E depois vai. O importante é fazer isso que mostrar pra galera. Ixi, cara, deu uma porrada no fone aqui, agora tá funcionando só de um lado. Aí, assim habilitamos aí o bloco azul. Poxa, é azul. Eu vou ter que voltar aqui. Tem que ir. Ou passa na casa do fantasma. Ah, eu vou tentar pequeno mesmo, cara. Uma parada aí. Sou muito desesperado, né, cara? Pra quem perguntar aí como fazer pra jogar em rede aí, somente nessa versão que eu mandei pra vocês, que eu vou deixar no link da descrição aí pra vocês, que dá pra jogar nesse emulador em rede. Porque... online, no caso, também. Porque no outro, a opção Netplay já não existe. Foi desabilitado. Ó, oh, tem um bloco ali. Bora. Essa parte eu venho aqui primeiro, né? Não. Não lembro. Não, ao contrário. Venho aqui primeiro. E depois, droga! Exatamente. Acho que acabou, né? O switch. O switch acho que já acabou, acho que é o último agora.